Fala, galera. Sabe o que estão falando por aí? Se liga. Fala, meu povo, beleza? Aqui é Igor Prado. Salve, salve, família, tudo bem? Big Chico na área. Fala, galera. Aqui é o André Spock. Hey, Brazil. Remember me? It's Tamara Tomeo. Olá a todos de Botucatu, São Paulo e região. Eu sou o David Stanganelli. Eu sou Yamanta Manini, de Buenos Aires, Argentina. Alô, pessoal de Botucatu. Botucatu. Hi, amigos. Meu nome é Pablo Rodrigues. Oi, pessoal, eu sou a Tatiana Pará. Quero convidar todos vocês no Festival Internacional de Blues em Botucatu. And I'm heading your way this August with Igor Prado and Just Groove. Imperdível. Festival Internacional do Vila Blues em Botucatu. Vai acontecer nos dias 26, 27 e 28 de agosto. Com muitos shows excepcionais. E nós estamos muito felizes por estar participando de um dos maiores festivais de blues do Brasil. Em comemoração aos 10 anos do aniversário do Vila Blues. Estamos chegando aí no International Vila Blues Festival. Estaremos tocando no Festival Vila Blues, Festival Internacional de Blues aqui em Botucatu. E grandes atrações aí, serão 3 dias de muita festa. Mega evento aberto, várias novidades, vai lá dar uma checada no site. Estarei com a Just Groove, acompanhando a Tamara Tomeo, uma cantora incrível de Dallas, Texas. We getting something together real special with you and mine. Esperamos todos vocês no Vila Blues e Botucatu, São Paulo, dia 27. Alright! Alright! Botucatu, não é nada como tu! Alright! Sejam todos convidados! Alright! Então já sabe, né? Festival Internacional de Blues, 10 anos de Vila Blues, entrada franca. A gente vai se divertir, mas tem muita gente passando necessidade. Então aproveita e traz 2 quilos de alimento não perecível para a gente distribuir para as famílias necessitadas. Conto com vocês.